máquina está bem trancada. Uma vez que não conseguimos entrar, parece-me que temos de a destruir a partir do exterior. Espero que traga explosivos bem potentes, Bentley, porque aquele motor não é pequeno. Acontece que temos um fornecimento de explosivos à mão bem dentro do Zeppelin. Carrega um desses barris de TNT até à casa das máquinas para a destruíres. Parece-me fácil. Qual é o problema? A potência inicial desse barril de TNT não é suficientemente forte para isto. Se apanhares três carregadores magnéticos, deves conseguir alcançar a força de explosão necessária para destruir o motor. E na realidade é fácil. Aproxima-te o suficiente dos carregadores e eles prender-se automaticamente ao barril. Tudo bem. Vamos lá arrebentar com isto.
Esta é a última vez que alguém utiliza aquele motor.